de obra escrava no Brasil inteiro foi eliminada. A Lei Áurea já veio em 13 de maio. Isabel assinava e na monarquia a crise aumentava. A lei só dizia: escravo é liberto, mas sem assistência. Futuro é incerto, não foi um presente, foi uma conquista do movimento abolicionista. A luta prossegue por cidadania, combate ao racismo, missão de todo dia, combate ao racismo, missão de todo dia.